Foi assinado em 2007. A sua vigência até este ano de 2017. Ele previa a extinção da queimada da cana em áreas mecanizáveis até 2014, em áreas não mecanizáveis ou abaixo de 150 hectares até 2017. Esse protocolo vem sendo cumprido e tem um ganho importante, muito importante em termos ambientais. Nós substituímos a área colhida manualmente e com cana queimada por área colhida mecanicamente e com cana sem queimar. Isso é um impacto importante e não deve ser desconsiderado. Mas, ao mesmo tempo, houve um efeito social que também não deve ser desconsiderado, que é grave ainda mais nesses momentos de crise econômica. Nós tivemos a dispensa, a demissão, de 150 mil cortadores de cana no período. Cortar cana é uma atividade, é uma tarefa muito dura e seria importante que as pessoas deixassem de ter que cortar cana, desde que tivesse outras oportunidades de trabalho. A evolução é essa, a mecanização e a eliminação de trabalho não qualificado na área rural. Isso vai continuar acontecendo, embora já esteja próximo do limite. Importante que a sociedade se prepare, tenha políticas específicas para que essas pessoas, muitas delas sem qualificação profissional, que deixem o corte de cana, sejam capacitadas para ocuparem outros postos de serviço. Apenas nas indústrias canavieiras isso não é possível, só para dar dois números. Enquanto 105 mil cortadores foram demitidos, foram contratados 18 mil, menos que 20%, trabalhadores na mecanização agrícola.